Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui na Nunes e Conter para fazer mais um sorteio dessa jaqueta da Militech. O pessoal que comprou aí no mês de julho aqui no Nunes e Conter concorre a essa jaqueta Militech, que é uma super proteção para o seu motor. E eu estou aqui com o Emerson, que vai nos falar como é que funciona o Militech, Emerson, e de onde é que surgiu essa tecnologia? O Militech é uma tecnologia americana. Ele foi desenvolvido primeiramente para uso militar e depois foi passado para ser comercializado ao público. E Emerson, como é que o Militech protege o motor? E tu, como chefe da oficina aqui, indica esse produto? Eu indico, é 100% esse produto. Já foram feitos vários testes na empresa. É um produto que tem uma grande proteção ao motor. Ele dá uma proteção muito grande. Tá certo. E hoje a gente encontra esse Militech sempre aqui no Nunes e Conter? Sempre aqui, chegando, sempre tem a pronta entrega. Tá, então, precisou de proteção para o seu motor, vem aqui na Nunes e Conter. Bom, aqui nessa urna tem os nomes que compraram no mês de julho. E o Emerson vai tirar aqui então o nome. Vamos abrir a urna aqui então. Tá aí. Então, todos os nomes que compraram aqui no mês de julho. Mês de julho. E aí, Emerson, vamos tirar então o nome. Valdir Balim. Valdir Balim. Pinvest. Tá, então o seu Valdir Balim é o ganhador dessa jaqueta Militech. E se você quiser manter o seu motor sempre protegido, vem aqui na Nunes e Conter e garanta a proteção do seu motor com Militech.